O jornal agora é sério, corre com nós, corre de nós. Secretária de Finanças Evelyn, é sempre nós bem. Nós da Palmeira. Pessoal da Palmeira te agradece, Finanças Evelyn, é sempre nós bem. Nós da Palmeira. Pessoal da Palmeira te agradece, Secretária de Finanças Evelyn, é sempre nós bem. Da Palmeira. Pessoal da Palmeira te agradece.